Satoru Gojo voltou, mas não como imaginávamos. Ele não está no seu apogeu, aliás, ele nem está vivo, porque, para ser mais exato, ele voltou como uma marionete controlada por Yutokotsu, usando a habilidade copiada de ninguém mais, ninguém menos do que o infame Kenjaku. Mas o que isto significa? Essa revelação realmente bota uma pedra sobre o retorno de Gojo? Ele realmente morreu? Talvez não. Tem algo que você certamente não viu perdido nas entrelinhas. Quer saber mais sobre um dos atos mais absurdos de Jujutsu Kaisen? Então se liga que eu vou falar nisso agora. Fala galera! Como é que vocês estão? Tão bravos, eu tô vendo daqui. Esperou 72 horas, mas não era bem aquilo que você queria, né? Satoru Gojo voltou, mas não é Satoru Gojo. É Yuta usando o poder do Kenjaku. Infame pra caramba. Eu acho que agora a Kutami vai ter que andar com seguranças, porque esse ato não tão humanitário com o corpo de Gojo pode ter consequências no mundo real. Só que calma, porque tem algumas coisas perdidas nas entrelinhas que eu acho que o autor não vai desperdiçar. Tem prenúncios da volta de Gojo que ainda podem acontecer. E eu digo uma coisa já: estamos melhor do que quando o Gojo foi cortado, porque pelo menos o corpo foi curado, né? Assiste até o final, porque esse vídeo tá bem detalhado, bem explicado, e você vai entender tudo e ainda vai manter fé e esperança. Aquele 1% de que o Gojo pode voltar, mesmo que momentaneamente. Se você é novo no canal, vai na maciota. Se você é um feiticeiro nível Yuta Gojo, dispara o dedão no like. E agora com vocês, tudo sobre Jujutsu Kaisen 261. Então vamos lá, meus amigos. Nosso capítulo começa com o Yuji decidindo que vai esmagar o coração de Sukuna. Perdido em raiva após a morte do seu irmão Shouzou, parece que mais nada importa a Yuji, nem mesmo resgatar Megumi. Mas então, para trazer de volta a realidade e limpar os tons vermelhos de raiva que cobriam seus olhos, ele surge. Satoru Gojo, o fantasma do mais forte que morreu pelas mãos do rei das maldições. Assim que Sukuna canta expansão de domínio, ele vê Gojo parado e fica incrédulo. Sukuna se pergunta se é realmente Gojo, mas então afasta esse pensamento enquanto diz que é impossível. Porém Sukuna de repente percebe quem é e dá um soco em Yuji enquanto ele avança e diz: peço desculpas por subestimar você. Eu não sabia que você era capaz de ir tão longe, Yutokotsu. Temos então um flashback. Yuta nos revela que decide fazer Rika devorar Kenjaku para copiar sua técnica amaldiçoada, o que permitiria que Yuta mudasse de corpo. Maki se opõe a esse plano, mas Hakari diz que tem uma condição. Eles só vão usar esse plano quando todos os outros estiverem exterminados e eles não tiverem mais opções. Já Kusakabe questiona se eles não podem simplesmente copiar o ilimitado do corpo de Gojo, mas Shoko diz que não se pode usar o ilimitado sem os seis olhos, e os seis olhos fazem parte do corpo físico de Gojo. Não é uma técnica que pode ser copiada. Então não se pode apenas copiar a técnica de Gojo. E por que precisa dos seis olhos para o ilimitado? Tá fiado aí no quiz? Lembra da resposta? Porque é uma habilidade que consome muita energia. E os seis olhos permitem enxergar quase a matrix da energia amaldiçoada. E usar esse poder quase que infinitamente, mas bem controladinho. Portanto, temos a confirmação oficial de que o Gojo e Kenjaku realmente estão mortos. Vamos falar disso aqui um pouquinho mais pra frente, tá galera? Eu acho que a melhor parte que podemos tirar nesse começo do capítulo é a confirmação de que o Yuta precisa que a Rika realmente devore parte de alguém pra copiar a técnica amaldiçoada. Lembre que essa Rika agora é como um HD externo. Eu espero também que nos próximos capítulos tenhamos uma explicação um pouquinho melhor sobre a técnica do Kenjaku, porque as melhores explicações estão no fanbook oficial e não no próprio mangá, já que energia amaldiçoada vem do corpo, do estômago, segundo
Kashimo, enquanto a técnica amaldiçoada vem do cérebro, conforme explicado lá no capítulo 230. Mas também ao longo da história, a Kutami confirmou no fanbook que normalmente substituir o cérebro do hospedeiro eliminaria a técnica amaldiçoada do usuário. Mas o Kenjaku tem maneiras de contornar isso, porque além da técnica inata dele, do usuário, a técnica inata que fica gravada no corpo alterado também pode ser acessada. Ou seja, a memória do corpo também é herdada, segundo o autor. Essa é uma técnica que excede o raciocínio biológico. Bom, a Maki pergunta, já que Yuta pode copiar a técnica de Kenjaku por apenas 5 minutos, o que vai acontecer após isso? E Meimei ela explica os prós e contras do Yuta copiar a técnica do Kenjaku, sendo duas possibilidades do Yuta vir a morrer, seja após os 5 minutos ou depois desse período. E uma última é que temos a possibilidade de que após trocar de corpo, o Yuta possa perder sua técnica de copy take e viver para sempre no corpo de Satoru Gojo. Eu me pergunto se a Kutami colocar a Oitodo nesse momento da luta não é para um propósito maior no futuro de quem sabe trocar os cérebros de Gojo e Yuta quando os 5 minutos acabarem. Assumindo que o cérebro de Gojo está dentro do corpo do Yuta e assumindo que o Todo pode trocar partes do corpo também, lembrem desse ponto que pode ser usado mais à frente. Bom, o Yuta, ele estava bem com esse plano sendo o último recurso, no entanto os outros feiticeiros, eles não gostavam muito dessa ideia, porque até mesmo o Kusakabe acreditava que não era muito humanitário violar o corpo de Satoru Gojo, mas o Yuta imediatamente fica raivoso, responde que não havia sentido em tentar ser humanitário enquanto eles estavam lutando contra o feiticeiro de Jujutsu mais forte da história. Então ele perguntou aos outros se eles tinham medo de se tornarem um monstro para lutar contra a Sukuna. Só que a Maki ela repreendeu Yuta, dizendo que na verdade todos estavam mais preocupados com o que ele iria fazer. Só que Yuta já não estava nem aí, já que todos estavam pressionando o próprio Satoru Gojo para assumir esse fardo de se tornar um monstro. Assim, se o Gojo morresse, ele estava pronto, preparado para assumir o papel de monstro que eles precisavam para essa luta. A cena ela muda e mostra o Yuta ele contando ao Gojo sobre o plano de usar o seu corpo caso ele viesse a morrer. E o Gojo ele concordou com o plano porque, segundo ele, não tinha intenção de perder e não se importava com o que aconteceria com o seu corpo após a sua morte. Esse diálogo do Gojo com o anterior do Yuta, para mim, é a melhor parte do mangá, tá bom, galera? Porque soa muito doloroso ver que o próprio Gojo, ele era visto como uma arma pelos seus companheiros e não como uma pessoa comum. E que a única pessoa que realmente demonstrou preocupação com essa visão pelo Gojo foi o próprio Yuta. A atitude de Gojo em relação a si mesmo também não ajudava muito nesse aspecto, porque ele constantemente se gabava de ser o mais forte, de que nunca perderia. Ele era cego pela sua arrogância. Essencialmente, se via assim como uma arma a ser usada para lutar contra oponentes fortes e consertar a sociedade de Jujutsu. Mas independente disso, nesse momento, eu não creio que os nossos protagonistas também tenham o luxo de ser sentimentais quanto ao corpo de Gojo. Porque se considerar um poder tão valioso como o de Yuta possuindo o corpo de Satoru por motivos sentimentais, seria uma grande perda da parte deles. Eu gosto como, olhando em retrospecto durante toda a série, a relação corpo e mente de Gojo e Yuta como um yin e um yang foi pronunciada no mangá tantas vezes. É realmente uma loucura, porque desde o Yuta tendo uma técnica de maldição que fazia cópias já em Jujutsu Kaisen Zero, até os seus objetivos de matar Kenjaku caso Gojo falhasse. Começamos com uma relação simbiótica de Yuji e Sukuna e agora perto do fim temos essa simbiose entre Yuta e Gojo. Some ao fato da descendência de ambos ancestrais em comum e tudo começa a se encaixar. E após a conversa que Yuta talvez pudesse ser mais abençoado que o próprio Gojo quanto ao sangue ancestral, interessante pra caramba, né? Gojo então pediu aos seus alunos que fossem embora porque não queria que eles vissem um lado mais sangrento, principalmente porque não sabia se o que estava prestes a fazer era certo ou errado. Ele comenta a Yuta que se ele perdesse para Ryomen, Sukuna e todos os feiticeiros mais velhos morressem,
Yoshinobu Gakuganji ficaria no topo da sede Jujutsu. E se isso acontecer, não haveria mais caos com o incidente pós Shibuya. Ou seja, galera, isso aqui resolve o grande mistério de o que aconteceu com os anciões que foram mortos no capítulo 223. Depois de tudo que eles fizeram em Shibuya, se aliando ao próprio Kenjaku, Gojo, ao lado de Yuta, Inumaki e Maki, os mataram. Logo depois, Yuta pediu ao Gojo para não se tornar um monstro sozinho novamente. Mas o Gojo, mais uma vez, ele diz umas frases bem dolorosas, né? Ele diz que é impossível e que ele precisava compensar o que ele perdeu. E vemos a imagem do seu amigo Geto. Depois disso já mudamos de cena. Quando o Gojo realmente veio a ser derrotado, o Amai, que é amigo do Yuji, ele foi visto explicando um pouco da sua técnica, onde ele poderia amplificar o açúcar dentro de si e produzi-lo de alguma forma a ser consumido. E ao ver isso, a Shoko adicionou o Amai à equipe médica junto de Nita como um apoio, pois ele poderia fornecer um pouco de açúcar ao cérebro utilizando a sua técnica amaldiçoada. Vemos também o Yuta após ser cortado ao meio devido ao golpe de Sukuna. Por isso ele foi levado às pressas para a enfermaria médica. Felizmente, Arata usou sua técnica a tempo para evitar que os ferimentos de Yuta piorassem. Bom, pelo menos eu acertei que o Arata ia ser relevante em algum ponto. Mas eu achei que seria com o Gojo. Mas beleza, né? Bom, por fim, Shoko instruiu Yuta sobre suas próximas ações. Ela já havia costurado o corpo de Gojo assim, depois que Yuta trocou seu corpo usando a técnica copiada de Kenjaku. Ele precisava usar a técnica reversa amaldiçoada na capacidade máxima para poder completar o corpo de Gojo. Vamos lá, galera. Eu sei que vocês têm algumas dúvidas aqui. Se o corpo de Gojo foi costurado, por que não apenas curar Gojo depois que ele foi cortado ao meio, ao invés de todo esse esquema complicado de técnica de Yuta mais Kenjaku? Eu creio que eles podem ter tentado realmente trazer o Gojo de volta à vida enquanto a Shoko costurava, mas a sua alma provavelmente já havia desaparecido para o limbo, para o aeroporto, e apenas ali estava o seu corpo. Portanto, não havia um renascimento para o Gojo nesse momento. Juntamente com o fato do Yuta ter mencionado que ele mal estava se aguentando, provavelmente pode significar também que o próprio Yuta morreria assim que o seu corpo fosse cortado e ele estivesse perdendo sangue e consciência rapidamente. Então, o que eles fizeram aqui para salvar o Yuta momentaneamente? A transferência do cérebro. Provavelmente foi aqui que Yuta teve que usar a sua capacidade de recuperar a energia, porque o corpo estava bem. E com isso ele conseguiu também se salvar. Então eles não tinham muita escolha aqui quanto a tentar trazer o Gojo de volta, porque eles precisavam também salvar o Yuta. De volta ao presente, Ryomei Sukuna e Yuta Okotsu, no corpo de Gojo, abrem seus domínios. E o narrador diz algo bem curioso: que o Gojo já havia mostrado a solução para o domínio de barreira aberta de Sukuna. E o capítulo termina com Sukuna usando o santuário malévolo e Yuta utilizando o vazio limitado de Gojo em uma belíssima cena. Primeiro, vamos lá, galera. Qual é a solução do domínio de barreira aberta que o Gojo mostrou para nós? Se lembram? Gojo e Sukuna tiveram embates memoráveis de expansões de domínio que explicam isso. No primeiro conflito de domínio, Gojo e Sukuna, eles abriram os domínios. E como ambos os domínios eram iguais, equivalentes em refinamento, os acertos garantidos se cancelavam. Agora, o domínio de Sukuna tem um alcance mais amplo que o de Gojo, e com isso ele foi capaz de atacar o exterior do domínio de Gojo, a concha. E lembrem, o exterior de um domínio é fraco, isso causou um colapso. No segundo conflito de domínio, foi então que o Gojo ele teve uma sacada brilhante. Ele abriu novamente o seu domínio, mas desta vez o que ele fez? Reduziu o tamanho do seu domínio para não mais do que o tamanho de uma bola de basquete. E foi dito para nós que, em teoria, um domínio, quando reduzido, vai fortalecer a barreira externa. Sukuna, obviamente, contra-atacou, também reduzindo o alcance do santuário malévolo, para que ele pudesse aumentar a produção dos ataques externos. E o Sukuna foi capaz de quebrar o domínio do Gojo de novo por fora. Só que foi nessa hora que aprendemos que o domínio encolhido de Satoru Gojo pode resistir ao ataque externo de Sukuna por 3 minutos. Então, em uma nova tentativa de domínio reduzido, ambos se envolveram em um combate corpo a corpo. E novamente, em exatamente 3 minutos, Gojo
foi capaz de infligir danos fatais enquanto simultaneamente o Sukuna destruía o domínio de Gojo pelo lado de fora. E é quando chegamos aqui ao ensinamento final de Satoru Gojo. Gojo e Sukuna novamente abriram seus domínios, mas dessa vez o que aconteceu? Sukuna atrasou 0,01 segundo na abertura do seu domínio por conta dos danos. Como resultado, o golpe certeiro do vazio limitado foi capaz de atingir Sukuna por 0,01 segundo. E Gojo aproveitou essa vantagem para danificar Sukuna nessa fração de segundo. Não foi um dano fatal, mas foi o suficiente para causar um efeito borboleta que levou a danos fatais no cérebro de Sukuna, sendo o ponto culminante de toda a luta dos dois. Então o Gojo estava prestes a terminar com Sukuna quando, do nada, Sukuna invocou General Mahoraga, que já havia se adaptado ao vazio ilimitado, quebrou o domínio de Gojo por dentro e também fez aquele corte absurdo. Legal pra caramba, né? Então esse é o ensinamento de Satoru Gojo, beleza? Mas vamos ao que interessa, galera. Yuta no corpo de Gojo. É surpreendente a escolha de Akutami para tal ato de violação do personagem mais adorado dessa série. Vocês vão notar, se vocês assistiram aí os últimos 2 ou 3 vídeos, eu citei o Yuta usando o poder do Kenjaku, mas eu não me aprofundei nisso porque, vou ser sincero, eu como vocês, não achei que Akutami seria tão corajoso de fazer isso. Então, mesmo eu gostando do Yuta, eu não sei como me sentir em relação a esse capítulo, porque Akutami poderia reviver um Gojo super nerfado, sem um olho, ou apenas deixá-lo descansar, porque acho que seria algo mais aceitável. Só que no fim, esse é o poder das histórias, né? Nos surpreender, reviravoltas. Ao mesmo tempo, o Yuji também estava finalmente sendo um problema para o Sukuna. Poderia ter apenas o Yuji continuando essa batalha. E o que me preocupa é que estamos mais uma vez mostrando o Yuji sendo jogado de lado para fazer essa segunda rodada estranha de Gojo e Yuta contra Sukuna. Já que o Jujutsu Kaisen matou seu outro vilão, Kenjaku, não temos mais nada importante para o Link fazer, a não ser que o Kenjaku tome o controle do cérebro do Yuta e use o corpo do Gojo. Aí, meus amigos, o mundo vai desabar. Podem esperar que vai ter caos entre a fandom de Jujutsu. Então assim, se o Kenjaku realmente morreu, vamos colocar esse ponto, né? Eles vão ter que lutar só contra o Sukuna e a fusão final. Mas isso acaba deixando essa decepção por realmente não termos visto, não Gojo, mas o Yuji, que não fez nada extremamente notável até esse ponto. Some que podemos ter a perda de personagens que poderiam render mais. Deixa esse gostinho agridoce na boca, né? Meio mais pro amargo, né? Então a execução do próximo capítulo pode ser o sucesso ou fracasso. Aconteceu logo após o retorno de Todô também. Mas se o Yuta lutar ao lado dele e de Yuji, seria legal de se ver. E não teremos apenas uma repetição de Gojo versus Sukuna. O Yuta retém as memórias de Gojo e sabe como atingir os indivíduos específicos ao usar o domínio de Satoru. Então acaba sendo mais viável esse combate. Só que a pergunta que não quer calar é: Gojo não vai voltar mesmo? Está confirmado aqui? É como Geto, que não voltou quando Kenjaku tomou o seu corpo? Bom, galera, minhas esperanças estão se esgotando, mas ainda existe uma possibilidade sim de vermos Gojo retornando. Porque lembrem que o corpo é a alma é o corpo. Lembram disso? Temos o aeroporto que está vazio, mas o avião ainda não decolou, segundo as imagens colocadas no vídeo da Jump. Não há como isso ser sem motivo. Essa escolha de qual caminho seguir, norte, sul, o Yuji, ele reviveu 24 horas depois de morrer, né? Então assim, você não precisa ficar comigo acreditando que o Gojo vai voltar. Mas não pode negar que tem coisas nas entrelinhas que podem ser usadas para tal ato. Porque talvez não tenhamos Gojo vivo, e quem sabe ele pode voltar mais como Geto, quando ele se enforcou por uma fração de segundo na frente do próprio Gojo antes dele ser aprisionado. Lembram dessa cena? Eu simplesmente não vejo Akutami jogando fora todo esse prenúncio de alma e corpo. Dada a discussão constante que a gente vê sobre corpo versus alma, e o prenúncio potencial do corpo do Geto sufocando o Kenjaku antes do Gojo ser selado, eu sinto que definitivamente poderíamos ter uma atuação corporal do Gojo acontecendo. Lembram também que o Toji, ele voltou à vida com seu corpo original? Isso realmente acaba confirmando que a alma subscreve o corpo e o corpo está ligado à alma. Sendo bem sincero, para você que ainda acredita que o Gojo pode voltar, saiba que no momento atual estamos numa posição melhor
do que desde que o nosso mais poderoso foi fatiado ao meio. A teoria do retorno de Gojo ainda não morreu. As únicas coisas que matariam a capacidade de Gojo retornar seria se Yuta ficar permanentemente preso no corpo de Gojo, ou então ele sofrer danos com o corpo de Satoru que não podem ser reparados pela cura de Shogo. Mesmo assim, eu tiro meu chapéu pela escolha de Akutami. E aí, 72 horas ou não? Tá frustrado? Queria que fosse Satoru Gojo, nerfado, sem olho, tapa-olho, mas ainda assim participando desse combate? Ainda pode acontecer, tá bom? Como eu disse, estamos no momento melhor. O corpo do Gojo voltou, está curado. Falta agora o cérebro voltar e a sua alma se reconectar. Isso é possível? Não sei. Geto voltou com o Kenjaku? Não conseguiu. Bom, lembrando que o Kenjaku ele estava atuando diretamente no corpo do Geto, que impedia isso. Dizia que nada mais era do que um inseto se movendo. Mas não dá para descartar que foi quase um ano depois que o próprio Geto segurou o pescoço do Kenjaku. Então guardem essa cena fora com todas as outras que já trouxe para vocês. O aeroporto, a escolha, a flor de lótus, a iluminação, o flerte com realmente o Gojo ali, libertando dessa coisa de ser o mais forte, tá? Segurem aí. Mais 72 horas, meus amigos. Se gostou desse vídeo, deixa o like. Tem teorias? Coloca aqui nos comentários. Eu quero ver o que vocês pensam. Até a próxima. Valeu por assistir. Fui.